Olha, estamos aqui fazendo uma costelinha no bafo. O menino tá ali jogando. Aí. Irmã Cícera. Vai comer o que hoje? Rapaz, eu comi macaxeira de costela no bar, eu acho. Rapaz, o negócio aqui tá estreito. Viu? Dona Encrenca, já comeu o que hoje? Vou comer macaxeira, vou comer mocotó, vou comer macaxeira com costela no bafo. Haja comida. Viu? Bom, E três? A diagonalização será feita. Vai comer o quê? Tudo que tiver pra comer. Aí, vai comer o quê, Grace? Rapaz, eu vou numa carninha ali, né? Vai pra câmara? E no bolo. Oh. De Cissa Campos. É, Cissa? Fora o churrasquinho, né? Oi? Fora o churrasquinho. Churrasco daquele jeito. Vai ser daquele jeito churrasco hoje, viu? Aí.